O lançamento foi realizado no Centro Cultural do município de Coronel Vivida. O cartão Família Vividense foi lançado depois de um estudo realizado pela Secretaria de Assistência Social e entendeu-se que o cartão é mais viável que a entrega de uma cesta básica. Quando a gente faz o atendimento de benefício eventual cesta básica, tem pessoas, né, que nessa composição familiar, às vezes tem uma pessoa que tem diabetes, tem crianças, tem pessoas acamadas, idosos, né, e que essas pessoas, elas necessitam de uma alimentação um pouco diferenciada. Então a gente começou a pensar e começou também a pesquisar, e a gente chegou então ao consenso de que a gente implantar um cartão, né, que é um cartão de crédito, né, onde a gente coloca os créditos nesse cartão e credencia a rede toda de gêneros alimentícios do município. O cartão tem três valores e variam de acordo com a estrutura familiar. O nosso cartão tem três valores de crédito diferenciados, né? Chegando a R$ 176. Essa família então vai pegar esse cartão e vai no seu mercado, no, na, na sua mercearia de bairro, tá comprando o que realmente a família necessita. Em torno de 14 estabelecimentos comerciais estão cadastrados no programa. Aproximadamente 80 famílias serão beneficiadas neste momento com o cartão Família Vividense. E a partir do implemento do cartão da Família Vividense, nós iremos dar mais dignidade a elas, porque elas terão, então, condições de adquirir uma série de alimentos nos lugares credenciados, nos estabelecimentos credenciados aqui no nosso município. Então, nós entendemos que é uma política muito interessante do ponto de vista social e econômico também. O prefeito explicou de onde o recurso vem. Esse recurso é um recurso que vem do governo do estado do Paraná, né, através da Secretaria de Assistência Social, né, que acaba então amparando muitas famílias em estado de vulnerabilidade social. O cartão não é recarregável. Ele é um benefício eventual. Eventualmente, aquela família vai ser atendida e contemplada com esses valores. E assim, ele não tem a recarga. Por exemplo, eu abro ele, né? Ele vem fechado com a senha, eu abro ele e cadastro o cartão 01 no CPF da Dona Maria, né? Quando termina esses créditos, esse cartão perde a validade, né? Aí, se a Dona Maria, a família dela necessitar posteriormente de novo, é um outro cartão daí que é cedido para a Dona Maria. De acordo com a secretária Fátima da Silva, as famílias atendidas por programas sociais podem se dirigir até a Secretaria de Assistência Social de Coronel Vivida para informações, portando documentos pessoais e comprovante de residência. Para saber o horário e dia de atendimento sobre o cartão Família Vividense, o telefone é o 3232-3650. Durante o lançamento do cartão, teve a apresentação do coral e banda das crianças da Associação de Proteção à Maternidade e à Infância, APMI de Coronel Vivida.